Eu já estou com o meu convidado no estúdio do programa da Tamir no dia de hoje, o senhor João Abidão. Hoje vocês vão aprender a fazer frango na telha. Prepare os ingredientes. Gente, eu estou falando assim, estou brincadeira, mas ele faz. Ele é um dos responsáveis do tempero do frango na telha. Se ele falar que não é, porque é, ele é muito modesto. Mas eu lembro que um dia eu cheguei no Rotary... Eu cheguei lá para fazer a matéria, né, do frango na telha. Gente, é lindo de ver. É, e ele estava lá colocando leite de coco. É, ele é entendido da situação. Então, então nós vamos falar sobre isso. porque domingo nós temos frango na telha de uma forma diferenciada, né? Não é igual a todos os anos. Tudo bem? Boa noite. Boa noite, Tamires. Você está bem? Eu estou muito bem, graças a Deus, hoje. Pois é. O João Abidon ele é empresário é. do ramo de construção, de locação e tudo. É uma imobiliária que cresceu bastante. E hoje também é a Luminarte. É do grupo, aí? É do grupo, é, é do grupo. É, é o grupo. João Abidon, João Cabrelli, mais quem? Na imobiliária é só o João Abidon e João Cabrelli. É. E na Luminarte. Aí tem o César e o Roberto. Ah, tem o César e Roberto. É. Então são quatro. São quatro. Luminarte e, e Contel. Luminarte Contel, Isso. viu gente, precisou comprar alguma coisa, essas duas empresas são ótimas, e que já é uma referência espetacular aí no nosso município e toda a região e eu quero mandar um beijo aí pra Kelly Cabelli tá, beijão para você, Luci, beijo para você, estou com saudades estava aqui até comentando com, com o João que eu estou com saudades de você, a pandemia separou muitas pessoas, né eu estou com saudades de você e você tem que vir no programa para passar os seus dotes, tá bom? João, vamos falar da nossa festa no Frango, 21 edição. Isso mesmo, 21 primeira edição. E como é que vai ser? Vai ser de uma forma diferente, né, Tamiris? Dessa vez a gente é, teve que inovar. Uhum. Infelizmente, por conta da pandemia, nós não pudemos realizar a festa na sua data específica, que é no é primeiro sempre um show, né? Sempre no primeiro final de semana de novembro. Né? Esse ano nós tivemos que prorrogar por conta da pandemia, que existia um decreto que proibia é, qualquer tipo de, de, de eventos. E agora, é, abriu-se né, hum. a possibilidade de nós fazermos, e agora nós vamos fazer ela no sistema drive-thru. Né? Uma festa um pouco mais reduzida, claro, né? a gente estava acostumado a servir 3, 3 4. Verdade, mil, 3.500, quatro mil refeições. Verdade, multidão. Hoje nós vamos fazer aí para duas mil pessoas, né? Um pouco mais limitado, porque o sistema também não, não ajuda a gente... É... Oferecer para mais, né? Mas agora, é, graças a Deus, nós não vamos fugir da tradição de todos os anos realizar a festa do Frango na Telha, que é o prato típico da cidade, né? Já constituído um dos, dos eventos gastronômicos mais importantes de Moarão, uhum. né? Um dos mais importantes do Paraná, para você ter uma ideia, né? E, então, nós não podemos deixar de realizar. Achamos essa data. E vamos realizar nesse final de semana. É se o Deus prato quiser. típico da nossa cidade. É o prato típico da nossa cidade. Tem mais alguns, né? O Não, Sol constituído por lei municipal. Por lei municipal, é o é só o telha. frango na telha. Só o frango na telha. Sim. Gente, que show! É muito é. gostoso. Como é que é feito? <laughs> é colocado frango na telha? <laughs> gente, não é qualquer telha ele já está, olha ele já está sacaneando, não é qualquer telha não, você pega uma telha comum ali vai colocar frango em cima não, é uma telha diferenciada, vamos, passa tudo direitinho nós queremos ah, nós saber. temos a receita, é só procurar no, sa... no, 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 no site no site como Facebook. é que é o nome da telha? olha, ela é uma telha, ou seja ela é chamada de telha, né ela é um, um. Tipo uma gamela. Uma espécie, isso, de barro, né? É, é, preparada no forno. Porque tem que ir para o É uma gente. coisa bem, bem. bem diferente, né? Uhum. Então a gente chama telha por quê? Porque ela é cerâmica, né? Uhum. Então ela é uma, um ambiente de cerâmica. Que é um produto já queimado. Um produto já queimado, que já é preparado para isso, uhum. né? no tamanho é, padrão aonde nós preparamos o frango, colocamos ali. E coloca no, no fogo para terminar de, de chegar. Agora o frango vai todo, todo, vai todo em pedaço, do tipo passa, passarinho. Não, ele é somente coxa e sobrecoxa. Só? Só. Não Olha tem. só o luxo. Ou seja, é a parte mais nobre do frango, né? Uhum. A coxa e a sobrecoxa. Tá. Depois vocês deixam ali, você já coloca todos os temperos ou não? Como que fica? Os temperos são colocados gradativamente, cada etapa são colocados temperos, né? Porque ele é ele, Vai cozinhe. na panela, né? Então, enquanto na panela ele é, é colocado uma quantidade x de tempero. Uhum. Aí depois que ele sai da panela, a telha já é preparada também com uma base de temperos, né? Aí depois é, coloca-se o frango dentro da telha e também se coloca mais uma, uma parte do tempero, uhum. né? Aí depois ele vai para o acabamento final, né? Que é a hora que ele vai no fogo. Na, na churrasqueira na verdade em que a gente arma um sistema de churrasqueira Aquela churrasqueira enorme Isso. gigante aí depois que ele vai na churrasqueira ele é feito o um acabamento com o leite de coco com todo aquele produto que você viu a gente é uma delícia é uma delícia <laughs> com um arrozinho branco uma saladinha olha não uma salada tem, verde, uma salada é, de tomate. Verdade. Acompanha a salada. Tudo isso, isso vai acompanhar uh, o nosso frango na telha, isso. as saladas, tudo como se estivesse ali almoçando. É, no, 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 bem que não, era feito no Parque de Exposição, viu, gente? Só que a entrega do da vitru agora é na é, Casa da Amizade. É na Casa da Amizade, exatamente. Lembrando disso, não é no é. Parque de Exposições. Isso. Olha, Tamir, dessa vez... Nós tivemos que reduzir né, uma parte da, do, dos ingredientes, né, uma parte do acompanhamento. Né? Sim, então vamos deixar então, bem claro. Lá no sim? parque de exposição, quando a gente serve é, presencial, com sim. todo mundo, lá nós servimos a salada verde, uhum. né, a salada de tomate, salada de batata uhum. e mais a farofa, né? E a farofa. A salada de repolho e farofa. Aqui nós vamos servir somente o arroz e a farofa. E lá também eu servi o frango passarinho. Quem não gostasse não. do frango na telha ou não? Lá nós servimos o frango galeto, né? O galete. O galeto assado. Isso, o galeto assado. O galeto assado, na verdade, ele não faz parte do receituário. Não. Porém, não. ele veio para poder suprir aquela demanda das pessoas que, ah, mas eu não gosto de frango cozido, bem, frango em molho. Isso. Mas vocês pensaram Aí muito um pai, bem. Tem pai, tem a mãe que gosta do frango na telha, que é o frango em molho, que a gente fala. Aí tem as crianças, tem o adolescente, tem o jovem, que às vezes tem uma, uma certa rejeição pelo frango em molho. E aí nós introduzimos o galeto para suprir essa necessidade, nessa base aí que ficou uma lacuna. Né? Então, para que a família inteira participe da festa, nós criamos o galeto para poder é, atender esses jovens, esses adolescentes, aquelas pessoas que não têm muita simpatia pelo frango em molho. É porque Entendi. tem muitas pessoas que não gostam mesmo, né? Nem de carne bovina, o molho. É, gosto tudo bem sequinho. Então, e o Rotter se preocupou com isso. Sim, né? sim, sim. E, tanto o frango ao molho, né? Que é o frango na telha. E o galetinho, que muitos preferem assim, aquela carne sequinha. Não, não gosto de molho. Eu já gosto do molho. <laughs> eu acho que eu já sou assim. Eu já nem preciso comer o frango que está lá ao molho, mas só o o caldinho, o molho com arroz é delicioso. É verdade. Né? É muito gostoso, é muito bem temperado. É o frango como qualquer outro tipo de prato, né? Sempre tem alguém que não come, que é. tem as suas tudo na vida. A carne, por exemplo, não agrada a todos. A carne vermelha, alguns gostam dela mal passada, outros gostam bem, bem, bem passada, outros gostam no ponto, né? E a gente chegou pela experiência, né? passar dos anos, a gente chegou à conclusão de que o galeto era necessário porque o frango assado, a grande maioria come. Então, claro que não vamos dizer que 100%, mas a grande maioria Sim. come frango assado. Né? E aí a gente é introduziu. De fazer. E a gente introduziu, então, o galeto para cobrir essa, essa lacuna que ficou aí né, por alguns anos. Das pessoas, ah, mas eu não vou acompanhar o pai e a mãe porque eu não como frango em molho. Ou a esposa não acompanha o marido porque não come frango em molho. Então, nós vamos. Criar alguma coisa para poder atender e também. para agradar a todos, pra vocês agradar, fizeram isso. Para agradar todo mundo, exatamente. Sair um pouquinho da, do que isso. é o frango na telha, né? Isso. Agora, é, como que vai funcionar? É marmita? Tem que levar a vasilha de casa? O valor? Como é que vai ser? E se tem ingresso ainda? Porque hoje já é sexta-feira, né? E domingo agora acontece, então, uh, o frango na telha. Convites: quem não adquiriu ainda? Tem como adquirir e aonde? Os convites amanhã é o último dia. Depois a partir dali não tem mais para vender. Vão ter convite disponível na casa da amizade. Dia inteiro. O dia todo vai ter uma equipe lá. É, se, você, se alguém quiser, se você quiser comprar, adquirir o seu convite, dirige-se à casa da amizade durante o dia que você vai encontrar os convites para comprar. Avenida Rotary. Avenida Rotary, né? Ou pelos fundos ali na Rua Iguaçu, né? Que você entra direto é, no portão do fundo da Casa da Amizade. Geralmente, você conhece um rotariano. Qualquer coisa, já liga para ele Isso. que ele já vai saber. Porque todos os rotarianos estão envolvidos, né, João? Todos os rotarianos que fazem parte do Rotary Clube Moarama. O Marama. Então, né? todos eles Isso. que tem muito, que é o maior clube que tem. Esse é o maior clube. O maior é, clube é o maior da clube é o Rotary Clube Umuarama, de Umuarama, que é o clube de segunda-feira que eu falo, porque todos os dias, acho que de segunda a sexta tem um clube, né, João? Então é o clube de. Segunda, terça, quarta e quinta. Isso. Então é o clube de segunda-feira, é o maior clube rotariano, tá? Isso maior mesmo. João, que Deus abençoe grandemente você. Obrigada por ter vindo, por deixar esse recado para o pessoal. Que gente que não experimentou o frango na telha, experimente. Você vai se deliciar. Nunca vai deixar de comer verdade. Eu que agradeço também eles agradeço pelo espaço em nome do Rotary né, é, em nome de todos os companheiros. Muito obrigado, obrigado pela força que você sempre dá para o Rotary. Você sempre esteve presente nos nossos eventos, sempre Obrigada. nos ajuda, sempre prestigia, tá? Obrigado mesmo por todo esse esse trabalho que você faz conosco, tá bom? Eu que agradeço João e estamos aí de portas abertas sempre para ajudar né, as nossas entidades. Eu vou ficando por aqui com o João. E daí nós temos culinária bem gostosa para vocês. Que eu estou na cozinha, não é ele com frango <laughs> na telha, sou eu mesmo.